Ora, vá lá essas palmas e para os campeões. Mesmo antes disto acabar, vamos brindar os campeões com uma grande salva de palmas. Ora, eles sabem o que fazem, estes homens do campo. Messi, ali no meio dos cabrões. A grande salva de palmas para os campinos. Muito obrigado a todo o público e até para o próximo ano, se Deus quiser. Um grande abraço.